da família brasileira, Benjamin Bach vai encarar a bola na fogueira. Vingança! Você quer ser eu de novo. Só mete eu nessa... A hora da vingança. Sacanagem, meu. Agora não é café com leite, não, hein? Benja, quando você mete o pau nos outros, eles também metem o pau em você? Não, eu não deixo. Aqui só eu meto pau. Mas na crônica esportiva, seu forte é dar o furo? Não, não é não. É meter o pau mesmo. Bastidores do jornalismo. O seu meio é muito sujo? É, mas eu tento limpar ele todo dia. A gente tenta limpar, né? Se Vossa Senhoria der abertura, as pessoas metem o bedelho na sua coluna? Mete pra caramba, por isso que eu não dou abertura nenhuma. Você tem dentes bonitos. Quantos dentistas já enfiaram a broca na sua boca? Vários. Esse não tem jeito, vários. Só o teu dentista. Mas, no fundo, o jornalista moderno é um cara gozado? Pô, o pior que é. O pior que é, mamãe. Pô, vai ter volta, hein? Sendo corintiano, você gostaria de ficar com o dentinho em 2009? Ah, não. Não. Dentinho, boa sorte, velho. Boa viagem. Mas se fosse convidado pela Bovespa, Vossa Senhoria abriria o pregão? Não, eu chamaria o Bonfá e o Marco. Eles têm mais experiência em abrir o pregão. Pergunta clássica para Benjamin Bach. Quem não tem perna é perneta. Quem não tem mão é maneta. Quem não tem punho é... Ó, eu só não vou responder porque acho que minha mãe tá assistindo essa. Eu tenho certeza que minha mãe tá vendo, essa eu vou passar. É o programa da família, né? Vocês falaram. Finalmente, complete o Evangelho de Malaquias. João, beije minha mão. José, beije meu pé. Jacinto, beijo meu pinto. Uma salva de palmas para Benjamin Bach, totalmente excelente na bola da fogueira. errado.